Eu sou o professor Sandro Navichini, do Departamento de Química da Universidade Federal de Sergipe. A FINEP tem uma importância muito grande para instituições como a Universidade Federal de Sergipe, porque é uma agência de fomento que possibilitou que a gente fizesse a aquisição de uma série de equipamentos de grande porte que nos possibilitou otimizar os trabalhos acadêmicos que estão desenvolvidos nos programas de pós-graduação instalados aqui na Universidade Federal de Sergipe. Esse equipamento é um cromatógrafo líquido de alta eficiência associado a um espectrômetro de massas quadrupolar. A grande diferença desse equipamento é que nós utilizamos fluido supercrítico como fase móvel. Então, é um equipamento diferenciado nesse aspecto, que ele nos possibilita obter uma seletividade no processo de separação dos compostos que estão presentes numa amostra, possibilitando que nós consigamos fazer uma avaliação qualitativa e quantitativa de compostos orgânicos ou inorgânicos presentes nessa amostra, de forma muito mais seletiva do que utilizando um sistema de cromatografia líquida convencional. Esses equipamentos são fundamentais porque eles permitem que nós consigamos obter resultados até então impensáveis com a infraestrutura instrumental que nós dispunhamos aqui na Universidade Federal de Sergipe. Então, muitas das análises que são realizadas foram melhoradas no sentido de conseguirmos avaliar uma série de parâmetros que até então não poderiam ser estudados com os equipamentos disponíveis aqui na Universidade Federal de Sergipe. Desse ponto de vista, a aquisição desses equipamentos de grande porte, viabilizado pelo fomento da FINEP, foi fundamental na melhoria da qualidade dos trabalhos que aqui estamos desenvolvendo. Os equipamentos que foram adquiridos junto aos editais de fomento da FINEP permitiram que os alunos se envolvessem diretamente na sua operacionalização, ou seja, os alunos eles estão responsáveis pela utilização dos equipamentos e com isso está possibilitando a obtenção de vários artigos científicos que estão sendo publicados em revistas de alto fator de impacto, que até então não estávamos conseguindo pela falta desses equipamentos aqui na instituição. Os equipamentos que foram adquiridos junto a esses editais da FINEP estão instalados em laboratórios multiusuários, tá? No condomínio de laboratórios de química, ou seja, todos os grupos de pesquisa presentes na Universidade Federal de Sergipe podem fazer uso desses equipamentos, dessa instrumentação, bem como grupos de pesquisa de outras instituições parceiras que desenvolvem trabalhos em conjunto com os grupos de pesquisa aqui da Universidade Federal de Sergipe. Então, seria muito importante que houvesse a manutenção desses editais para que pudéssemos fazer novas aquisições de novos equipamentos para melhorar ainda mais a infraestrutura instrumental dos programas de pós-graduação existentes aqui na Universidade Federal de Sergipe, de tal forma que consiga atender o maior número de grupos de pesquisas existentes aqui na universidade e trabalhos também em parceria.